lindonas e meninos também que acompanham o nosso canal. O vídeo de hoje é um vídeo que vocês sempre me perguntam: pá, como que você se organiza com tanta loucura e tantos afazeres no dia a dia? Gente, eu não sei como, mas eu vou contar pra vocês um segredinho que me ajuda e me auxilia a organizar toda essa loucura, que são os meus afazeres do dia a dia. Então quem quiser conferir, é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo! Gente, eu sempre utilizo um método infalível que é o cronograma, tanto com o blog, como as coisas da casa. O cronograma me auxilia em tudo. Sem ele eu não consigo fazer nada e fica aquele bololô de coisas acumuladas. Eu separei todas as coisas que eu faço em 6 categorias. A primeira é a casa, assim, eu tenho muitas coisas para fazer com relação à minha casa. Começando pela segunda-feira, eu sempre organizo o cardápio da semana de alimentos. Então eu faço o cardápio pro almoço, faço o cardápio de lanches que eu quero fazer durante a semana, coisinhas diferentes com relação à alimentação. Então o cardápio ele me auxilia demais, porque eu tirando um dia para preparar toda a alimentação, a semana inteira eu já sei tudo que eu preciso, já faço a feira da semana no mercado, então não tem aquela confusão: ai, hoje o que eu vou fazer de almoço? Ai, amanhã o que nós vamos comer? Ai, o que você vai comprar isso porque faltou e eu quero comer isso? Não! Na segunda-feira tá tudo planejado, vou no mercado, compro e pronto, gente, a semana inteira vai ser organizadinha com relação à alimentação, então é muito mais fácil. Eu até gravei pra vocês um vídeo de como que funciona a minha rotina com alimentação, você pode assistir clicando aqui do lado, com certeza vai auxiliar vocês também. Tá, e com relação ao lavar roupa, você lava todo dia? Você lava várias vezes por semana? Eu sempre separo assim, uma vez por semana pra lavar toda a roupa, tipo, aí eu lavo o dia inteiro mesmo, eu começo cedo, deixo lavando quando eu vou pra academia, enquanto eu vou fazendo almoço. E eu sempre lavo de acordo com como eu mostrei pra vocês no vídeo de lavar roupa, né? Eu separo tudo certinho e vou lavando durante o dia. A não ser quando tem muita roupa ou acaba chovendo e eu não tava esperando, eu divido e lavo duas vezes. Mas no geral eu prefiro lavar uma vez só na semana, que eu acho mais fácil. Porque aí acabou de lavar, eu tiro tudo, já separo. E com relação a passar roupa, eu também passo uma vez por semana ou a cada 15 dias, dependendo da quantidade. Porque antes eu pagava e agora assim, eu tô me virando, então depende. Tipo, se tem muita roupa pra poder passar que amarrota, eu passo uma vez por semana, geralmente no sábado ou no dia que realmente sobra um tempinho, eu vou lá e passo. E quando tem pouca, eu deixo juntando e de 15 dias eu acabo passando. Mas é bom você saber no seu cronograma quais os dias específicos que você vai ter pra poder fazer esse tipo de tarefa. A mesma coisa com a faxina geral, assim, do apartamento. Eu sempre faço faxina grande mesmo, uma vez por semana. Eu gosto de fazer na sexta. Às vezes quando não dá, eu faço um outro dia. Mas o dia que eu gosto de fazer faxina realmente é sexta-feira, porque eu tiro o dia inteiro. Se eu vou na academia, deixo o almoço organizado, é a tarde inteirinha, eu fico até a noite fazendo faxina. Então eu faço a faxina do apartamento inteiro, limpo cada cantinho, organizo. É aquela faxina pesada, sabe? De limpar, de arrastar, de lavar e tudo mais. Mas também tem a organização do apartamento durante a semana, que é todos os dias, é uma coisa que não tem como fugir. Por exemplo, acabou de acordar, eu e o Leandro já arrumamos logo a cama, deixa tudo bonitinho. Eu já faço o café da manhã, monto a mesinha. Acabou de tomar o café? Já tiro, já guardo, já lavo a louça. Organizo toda a casa e coloco toda a bagunça no lugar pra poder manter a ordem, né? Eu também tenho a faculdade, né? E a faculdade toma bastante tempo. Quem estuda sabe que a gente tem que se dedicar, tem que estudar mesmo. Mas a gente tem que ter o tempo. Ai, eu tenho aula hoje, então não, eu tenho que me arrumar, eu tenho que ir pra faculdade. Eu não posso deixar essa tarefa da casa me atrapalhar pra faculdade. Então tem que ter ordem pra você conseguir fazer tudo sem atrapalhar uma tarefa com a outra. Então tem as aulas práticas, que eu tenho aulas durante a semana
durante a tarde, tem que organizar para poder as outras tarefas não atrapalharem isso. Quando tem provas ou tem outros tipos de trabalho, também tem que tirar um dia da semana para poder estudar, para poder pesquisar. Então tudo isso tem que ser englobado dentro do meu cronograma. E até mostrei mais para vocês como que eu faço com a organização dos meus estudos num vídeo que eu postei acho que semana passada aqui no canal. Se você não assistiu, pode clicar aqui do lado também, que eu expliquei melhor, mais detalhado essa parte com a faculdade. Uma coisa que você sempre pergunta é com relação à igreja. E a igreja, assim, tem que ser um máximo de prioridade na sua vida. Porque Deus é o primeiro, né, gente? O primeiro lugar. Primeiro o reino de Deus, as demais coisas vão ser acrescentadas. E é bem isso mesmo na realidade. Então eu tenho tempo para poder ir aos cultos. Às vezes durante a semana eu vou uma vez, quando dá vou duas. Mas domingo sempre eu tô na igreja. E durante a semana, né, gente, todos os dias, eu tenho aquela rotina de orar com meu esposo, de ler a Bíblia. Tem que tirar um tempo somente para isso. Outro compromisso que eu tenho na minha vida é com relação ao meu casamento e minha família, gente. É prioridade, assim, depois de Deus, é a segunda prioridade da vida. Porque se você não se dedicar ao seu casamento, não se dedicar à sua família, quem vai se dedicar por você? Ninguém, né? Então você tem que fazer a sua parte. Então eu tô sempre fazendo mesinhas pro Leandro, pra poder fazer aquele agrado também, ele faz os agrados dele pra mim. A gente faz programas pra sair da rotina, e isso é muito importante no casamento pra poder ser saudável. Pra você ter o seu momento com o seu esposo, momento pra conversar, pra sair, pra poder espairecer mesmo, ficar juntinhos. Então assim, tem que ter esse tempo. Não pode ter outra coisa que tire esse tempo de vocês. Então é muito importante. Além do marido, né, do casamento, com a família também, porque a família é a base de tudo, né, gente? E tirar tempo pra poder ficar com eles também. E com os amigos. Diante de tanta coisa, tanta loucura, eu não posso esquecer de mim. Porque se eu esquecer de mim, eu tô arrasada. Vou ficar toda descabelada, toda feia, unha sem fazer. Não vai ser a pozinha bonitinha que vocês estão acostumados a ver. Então eu tenho que ter o meu tempo também somente para mim, sabe? Somente para eu poder me cuidar, para eu poder relaxar, para eu ficar sozinha, para ver meus seriados, para eu poder esparecer também e ficar, ai, relax, né, gente? Então eu sempre tiro um tempinho para fazer minha unha, arrumar meu cabelo do jeito que eu gosto, fazer uma maquiagem, cuidar de mim mesmo. Ser do jeito que for, sabe? Não tem que ter uma regra. Eu tenho que ter o meu tempo e acabou. E tudo a gente consegue quando a gente tá com a autoestima legal. E aí, como vocês sabem, eu também faço academia, né? Pra poder cuidar do meu corpício e também da minha saúde, que é o mais importante. Então, academia eu faço todos os dias, geralmente 5 vezes por semana. E aí, pra poder manter esse ritmo legal de treinos, eu tenho que rebolar bastante. Gente, organizar muito bem o meu tempo pra poder conseguir manter o foco. Prepara. Por fim, gente, eu tenho o meu trabalho, que atualmente vocês sabem, né? Eu trabalho com o blog, eu, Paloma, né? Trabalho com o YouTube e com o blog. Eu sempre me organizo pra conciliar tudo isso com os meus afazeres de dona de casa, de esposa, de estudante. E aí é o mais difícil. Os vídeos e também os posts no blog, eles tomam muito, muito tempo assim na minha vida. Se eu realmente não tiver o meu cronograma pra poder organizar cada tempozinho livre que eu tenho, eu não consigo me ajustar e me organizar pra poder produzir todo esse conteúdo que vocês estão sempre conferindo aqui no canal, no blog, também nas redes sociais. Tem um dia exato, certo, que eu faço as gravações dos vídeos. Depende do meu esposo, dele se organizar com o trabalho dele pra poder me ajudar. Então, assim, é bem complicado essa parte das gravações, mas no fim dá tudo certo. Toda semana a gente consegue fazer as gravações dos vídeos pra próxima semana. Atualmente eu posto 5 vídeos por semana aqui no canal, mas a partir de março, como eu já conversei com vocês no Snap e tal, eu vou postar 4 vídeos. Vai ser uma fase de adaptação mesmo, por ser o último período da faculdade. E eu acho que vai ser muito mais fácil de gravar 4 vídeos, até pra poder produzir um conteúdo mais legal pra vocês, mais criativo, com mais detalhes e tal. Do jeito que vocês gostam, sabe, aqueles vídeos de filminhos, dão um super trabalho. E aí com 4 vídeos eu acho que eu consegui produzir um conteúdo mais diversificado pra vocês também. E aí, gente, os vídeos são assim, né? Você tem que gravar, você tem que editar, você tem que postar.
tem que divulgar. É todo um processo, né? Tem que criar o conteúdo antes, se arrumar, se preparar para aquilo, pesquisar. Não é fácil, sabe? Não é só eu pegar, chegar, sentar aqui na frente da câmera e começar a gravar. Não é assim. Olá, minhas lindonas, meninos também que acompanham o nosso canal. Aí, além do canal, tem o blog, que eu tenho que criar o conteúdo, fazer as fotos, postar para vocês, escrever tudo bonitinho, divulgar, responder os comentários, tem os e-mails para poder cuidar. E aí, o meu trabalho, como eu falei para vocês, é o que toma mais tempo, porque é muita coisa envolvida, muitas redes sociais para poder cuidar. Mas no fim, gente, graças a Deus eu tenho conseguido, assim, porque é uma maratona, sabe? Às vezes eu acordo e digo assim, ai meu Deus, o que eu vou fazer hoje? Tô perdida, tanta coisa. Eu olho no cronograma e tem tipo, isso. Eu falo, nossa, tô acabada, não vou conseguir. Mas no fim do dia, quando eu olho, eu falo assim, nossa, quanta coisa que eu fiz. Porque teve toda uma organização por trás daquilo ali pra poder eu conseguir realizar essas tarefas. Então a base de tudo é você se organizar, porque quando você quer, você consegue. Tudo na vida é questão de prioridade. Você colocou prioridade nas coisas que você tem que fazer, pronto, você vai conseguir, não tem nada que te tire daquele foco. Ver as coisas que são mais importantes e ver também que você não vai conseguir fazer tudo sozinho não, gente. Não adianta, você vai colocar tipo 10 itens pra um dia, itens que são demorados. Você não vai conseguir fazer e nem por isso você precisa ficar frustrado. O ideal é você colocar itens que você sabe que você vai conseguir cumprir. Por exemplo, se é um negócio muito difícil pra fazer durante o dia, coloca só ele, ou talvez ele mais e algum mais fácil. Porque se você não conseguir cumprir tudo, você não vai ficar, ai, não fiz, ai, que não sei o que, vou ter que ficar pra amanhã. Não, se você colocar itens fáceis, você vai conseguir organizar durante a semana e cumprir o seu calendário inteiro sem deixar nada sem realizar. Já assim que eu me organizo nessa loucura, às vezes eu fico desesperada, eu fico, tenho que conversar pra vocês. No geral, dá tudo certo. E o cronograma, ele é a base de tudo. Sem ele, eu não consigo realizar nada. E graças a Deus, é uma coisa que funciona bem, assim, na minha vida, pra poder manter tudo na ordem. E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado de conferir um pouquinho do meu dia a dia, como que funciona a minha rotina, né? Se vocês gostaram, deixa eu clicar muito, muito em gostei, se inscrever no canal pra conferir mais vídeos em primeira mão. Me siga também nas redes sociais, se você não me segue no Instagram, me segue por lá, no Facebook, no Snapchat. Confira também no blog, tem sempre muitos conteúdos legais por lá. E é isso, gente. Mil beijinhos pra vocês, fiquem com Deus. Obrigada por me assistir e até o próximo vídeo. Tchau!